que maravilhoso, olha. Olha. Uma mini cachoeira. E é isso aí. E aqui seguimos, olha só. Estou me sentindo naqueles filmes da sessão da tarde agora, hein? Olha isso. Floresta de coníferas, hein, Arthur? Olha isso, a floresta das coníferas, hein? Que legal. Aí, ó, a área de piquenique, os bancos. Que isso, Artuzeira? Que loucura! Loucura, loucura, loucura. Aqui é uma área de piquenique, olha que lugar maravilhoso. Olha só. Dá pra fazer uma fogueira, hein? Que isso, Cartazes gente? Pelados. Nossa, Arthur, dá pra fazer um ninho de passarinho. E aqui nós estamos chegando agora na hora do almoço, no restaurante Dona Chica. Augusto, olha só que legal esse termômetro. Quantos graus tá marcando aí, Artuzinho? 10, eu acho. 12. Será que ele é de mercúrio? É de mercúrio mesmo. É? É, sim. Aqui é o restaurante Dona Chica. Olha lá, ó. Dona Chica Restaurante. Aqui o termômetro marcando 12 graus aproximadamente. Artuzinho, vamos lá, ó. 12 graus. Olha o tamanho das árvores que tem aqui, ó. E aqui o restaurante Dona Chica. Uma manhã aqui com o Gustolino. E aqui nós vamos conhecer esses restaurantes. Vamos lá, Gustolino? Então vamos. Aqui é a entrada do restaurante Dona Chica. Conhecer esse restaurante no meio da floresta. Olha que legal. Muito legal, hein, Gustolino? Bora. E aqui do lado do restaurante tem a brinquedoteca, onde o Gustolino e o Artuzeira estão se divertindo ali. Vamos ali ver o que eles estão fazendo. Olha ali. No meio da floresta, a brinquedoteca. Olha aí. Olha que legal. Perna de pau caiu. Vamos ver. Escorregador. Que é isso aí, Artuzeira? Aí, vamos ver. Aí. Olha aí. Olha só. Mas te vejo e sinto o brilho desse olhar que me acalma e me traz força pra encarar tudo. E o Augusto ficou preso na cama de gato. E aí, Gustolino? Tá preso? Tá preso na cama de gato. Vamos ver se ele consegue sair do desafio da cama de gato, hein? E lá vem o Augusto, hein? Tá quase, Augusto. E o Augusto conseguiu, hein? Aê! Parabéns, Augusto. E aqui nós estamos no Empório da Dona Chica. É uma parte do restaurante que temos várias coisas para vender. Como vinhos. Olha os vinhos aí, Gustolino. Temos algumas geleias. Geleias também, ó. Tem um monte de coisa aqui, cachaça. Olha aí, quem gosta da cachaça, ó. Inclusive, tem pinhão também, né, Gustolino? Também que esse tanto de araucária que tem aqui, né? Tem suspiro. É isso aí, né? Saca, pé de moço. É isso aí. E o Arthurzinho encontrou um pinhão hoje. Olha aí, ó. Viu, Gustolino? Pinhão? Olha aí. Deixa eu ver, Arthurzinho. Abre a mão, deixa eu ver. Isso mesmo, um pinhão. É igual esses que estão aqui, mas esse eu acho que já tá cozido, né, Gustolino? Tá cozido, sem casca. Cozido sem casca, já tá preparado, né? Olha só. Legal, hein? O que vocês encontraram aí, galera? Olha só. Vamos ver? Olha lá. O que ele pegou, Arthur? Olha lá. Que isso, cara? Olha lá, ele pegou o porta-guardanapo, Augusto. Comendo os meus honestos. Olha isso, Augusto. Olha lá. Jogou o papel fora. Olha lá, morrendo o outro. Olha lá. Tem 3 macacos, Ele pegou o porta-guardanapo, Augusto. Meu Deus. Vai jogar na nossa cabeça, hein? Joga não, tá na caquinha. Ah, obrigado, tava prezando. Olha isso, Augusto.
Olha lá ele comendo açúcar. Comendo açúcar, Augusto. Não bebi não. Pastorina, que você viu o que aconteceu? O macaco pegou um negócio que tinha ketchup e maionese. Olha ele ali, ó. Voltou, ó. Tô folgado, nem pra caçar comida, vai comer açúcar. Fiquei com medo deles, hein? Cuidado. Olha lá, ó. Tem vários macacos aqui, hein, Pastorina? Não pode. Olha aí. Diretamente. Procurando coisa no lixo. Sem vergonha. Olha só. Você viu o macaco, Arthurzinho? Olha isso aí. Aqui, papai, ó. E aqui? O que tem aqui? Essa é uma planta que as pessoas fritam e comem. Falam que tem gosto de peixe frito, frango frito, agora eu não lembro. Ah, é verdade. É, Da horta. é peixinho da horta o nome dessa planta No aqui. cardápio. Tem no cardápio, inclusive, né? Olha só. Então eles pegam da própria Boteco horta, Jacu. né? Legal. Você conhece o Boteco Jacu? É aqui, ó. Diretamente de Campos, né? Aqui no restaurante da Dona Chica. Olha só que legal. Olha que legal. Olha lá, tem um macaco ali em cima curtindo a paisagem. Uma casinha ali. Muito legal esse espaço, hein? Olha aí. Olha que legal. Restaurante no meio da floresta. É isso aí, né, mames? Vem, Arthur. Olha aí, ó. Começou a formar uma filinha aqui agora. E é isso. Muito legal. Ô, Gustorino, olha que legal essa placa. Olha que inteligente. Não há Wi-Fi na floresta, mas você encontra uma conexão muito melhor. E é muito legal mesmo aqui, hein, Gustorino? Legal. Muito legal. Dona Chica Restaurante. Inclusive, gente, o tempero que vai na comida vem da própria horta do lugar. Própria horta, né, Gustorino? Olha só. Vamos nessa então, hein, Gustorino? Vamos lá pro arborismo agora, hein? A original Dona Chica aqui, ó, diretamente de Campos. É ela mesma, ó. A Dona Chica. Tá aí, vambora. Augusto, o que você encontrou aí? Duas aves? Olha que... Olha. Olha que lindas aves, hein? Nem sei que ave é essa, hein? Olha que lindo. Galinha da Angola? Voadora. Olha a cor da água que é aqui, transparente. Diretamente da entrada do restaurante. Tá tentando comunicação, Arthur? Comunicação. Eu prefiro comunicação. Nós chegamos aqui agora numa ponte, né, Gustorino? E temos aqui a trilha das 4 pontes. Vamos tentar atravessar. Olha a ponte aí, Gustorino. Vamos lá. Olha o desafio, hein? Devagar. Vamos lá? Bora. Vamos lá. Pode segurar de um ladinho se você quiser, Arthur. Balança um pouquinho, né? Balança um pouquinho, mas tá tranquilo. Devagar. Amor, é você que tá chacoalhando? Não, eu tô tranquilo. Arthurzinho, e por aqui nós vamos encerrando o dia de hoje. É isso, né, Gustorino? Uma experiência incrível, né? O que você achou, Gustorino, do parque? Um parque muito aberto, grande. Eu gostei da experiência de a gente estar no meio de uma floresta, tem várias atrações. Um parque bem legal. Bem legal, né? E por aqui nós vamos nos despedindo de hoje, né, Gustorino e Artuzeira do Brasil? Dá um abraço pra todo mundo aí. Tchau, galerinha. Até a próxima. Breathe in the air, set your intentions, dream.